Caralho! Uh! Playoff! Só a minha é que não me oferecem vitórias, foda-se! jogo! Não era para ir era para o Renato Sanches, mas tudo bem! Werner, a não ser que seja para ganhar o penalti, não desistas da bola, caralho. Está bem, amanhã. Entra! Como que ele não fica com aquela bola? Bem? Bem? Oh! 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 PUM! Que grande defesa! Que grande defesa, caralho! Não, Werner! Filho da puta, Werner! Isso! Isso! Foi para a puta do X, ó oh filho da puta! Não fez a bola, corno! ó puta! Oh, puta! ó oh, puta! Oh, puta! Oh, Tanto mijo, mano! Tanto mijo! Tanta punheta batida para dentro da tua boca, cão do caralho! PUM! PUM! Respeita a história! Respeita! Ui, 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 se esta aí entra. Olha, olha. Ficou a beber água, filha da puta. Ficou nas águas, o burro da merda, mano. Ficou nas águas. Porquê é que é o meu ponta de lança a dar-me linha, de, a dar-me o passe em vez do, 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 do Phil Foden? Porquê é que é o meu ponta de lança a dar-me a linha do meio? Se é o Phil Foden que lá está. Que em vez de estar o ponta de lança a jogar como o 10 e o 10 como ponta de lança, esteja o 10 a jogar como o 10 e o ponta de lança a jogar como ponta de lança. Mas parece-me impossível. Porque o Werner está a adorar jogar a 10. Que defesa, que parada do Radek, amigo. Diz-me que contou, diz-me que contou, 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 contou e que golo, e que golo! Ai, que equipa do caralho, mano Fodei com o kickoff da pizza, cabrão Foda-se Estás fora de jogo, caralho. Estás fora de jogo, mano. Estás fora de jogo. Tanto tempo, Werner. O que é? O que é, mano? A estava em cima dele, de mano. Só. Ai, te foder. Mais essas fintinhas de pizza. mano. Prenda já futebol, caralho. Oh, oh oh, não é falta? Não é falta! Que lentinha fazer o passo, mano. Que lentinha fazer o passo, mano. Que lentinho. A fazer o passo, mano. Que, lentinho, mano. que lentinho. É fenomenal, mano. É fenomenal o lento que é, mano. Foda-se. Puta que pariu, um gajo com 92 de velocidade e não sei quanto de, de drible e o caralho. Não sabe fazer um passe, mano. Foda-se. Oh, Werner, porquê é que tu vais para trás? Estás na linha, filha da puta. É só a minha questão, mano. Oh, mano. Sai, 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 sai. Estás-me a meter nojo. Estás-me a meter no isco os teus passos, Werner. Ah, é bom demais. É piroca a mais. É outro. Que andava a beber leitinho da pizza de alguém. Este filho da puta. Vai-te foder, mano. Vem para o caralho. Vai. Vai apanhar no ganda-cu, mano. Que NÃO SEI CHEGOOOOOOOO Não era para aí Werner Não era para aí, Eu podia ter acabado o jogo se não fosse o burro do Werner Não acaba? Tive, oh. uh. tive tipo, tipo sorte neste jogo, tive tipo sorte Foda-se outra equipa do caralho, mano. Por favor, ui, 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 não é penalti. Gol! Uh! Diogo Jota, caralho, Diogo Jota. Falta? Mas falta do quê? Mas falta do quê? Foda-se, que gol de merda. Que gol de merda. Que gol de merda, mano. Que gol de merda, mano. Que é isto, mano? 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 Que jogo de merda é este? Foda-se! Demora tanto tempo a chutar o Werner! Subiste para a terceira divisão? Boa! E eu estou a ganhar os jogos todos, mas este cheira-me que vou perdê-lo. Oh, era! Natal, não? Filho da puta! gol! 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 <laughs> Ai. Baixo, Werner. Bem, demora muito tempo a aparecer, mano. Oh, mano, oh, mano, que é isto? Desativou um jogador, mano. Desativou um jogador, mano. Joga caralho, joga filha da puta, vadalhoco, mano. Por favor, e obrigado. Tão lento. Meu Deus, como é que os deles são tão rápidos? Uh. Oh, Puto. Era muita sorte, mano. Era muita sorte, mano. Que sorte. Que sorte que este gajo teve, mano! Que sorte! Que burradela, mano! Que é isto? Werner! Porquê é que tu és tão lento, Werner? Que defesa! acredito! Porquê que eu não chutei? Penaltis. Porquê que eu não chutei, mano? Porquê que eu não chutei? Que estúpido! Cabrão, vamos, filha da puta. Vai para a direita. Vamos! Ganhamos! Ganhamos! Sim! Para o club, se eu tenho jogado todos, quase todas as streams, mano. Fudim, que defesa do rico, que defesa do rico, mano. Ai, oh. ai, Jesus, puta que o pariu, mano. Já toda merda! Foda-se! Mas ele tem quantos no meio campo? 300, caralho! Canto? O quê? Não, não, não é merecido, mano, não é merecido Bora Bora, não não, não, não pode tirar isto, mano Não pode tirar isto, mano Isto está errado, isto está errado, vilão De Sorte Fora, foi fora. É, é brincadeira. Nossa, no nossa, filho da puta, asqueroso de merda. Anda lá, anda lá. isto como é que ele falhou isto? isto mano como mano tá mais que visto não vou ganhar este jogo começar a perder um zero porque porque o guarda-redes é uma merda Ai, tá foder, amiga. Aprenda a jogar futebol sem ressaltos. <laughs> tirou-me o Jaden, tirou-me o Werner quando estava a chegar a bola. Enfim. Meu menino que grande golo que grande golo Vamos ha, Não se atira, oh Reds Não se Já só se atira quando a bola está lá dentro Foda-se Bom passo, filho Bom passo Vais para o banco Vais para o banco De tão bom passo que fizeste Nautilus QUE é ISTO? QUE é ISTO MANO, é ISSO A CHUTAR A PUTA DA BALIZA COM a MERDA DA ATUALIZAÇÃO MANO? QUE é ISTO MANO? QUE é ISTO? Também tenho direito caralho, vai-te foder QUE é ISTO? NÃO ENTRA MANO de tudo. Walker, vamos, <laughs> vamos, vamos, vamos. Como é que ele falhou isto? Tirar daqui, caralho. Tá bem, dessas muitas, dessas muitas. Quatro. Quatro. Barbosa. <laughs> Quebrão. <risos> Ai, pronto. Vou sofrer. Vou sofrer e muito. E entra. Oh, lol. Oh shit. Oh shit. Volun. Oh,

Merecido, caralho! É merecido, caralho! É merecido, é merecido, é merecido, é merecido! <laughs> Vamos! Aleixiqueiro, ale! Vamos! Vamos, caralho! Vamos!